Maria. Oi, gente! Eu sou a Valentina. Oi, Valentina! Hoje nós vamos brincar do quê? De maquiagem! Ó, gente, hoje a brincadeira é com o confete. A Valentina, ó, não é pra comer. A Valentina, ela vai tirar com o olho fechado o confete. É, olha aqui, assim, Valentina. Ó. Ela vai tirar com o olho fechado. Não é pra comer. Aí a cor que ela tirar vai ser a cor que ela vai passar de sombra. É verdade. Ai, meu Deus. Será que vai dar certo? Vai, Valentina. Vai. Ó, então vamos começar, hein? Vai, fecha o olhinho. Tira uma cor. Não olha. Que cor? Amarelo. Vai, passa amarelo. Amarelo. No olho só. Tá foda. Ah. Meu Deus. Olha. Amarelo. Essa amarelo. Só no olho só, Valentina. Tá do olho, tá pra fora. Aí, amarelo. É no outro agora. Agora vai, fecha o olhinho e tira outra cor. Que cor? Azul! Também tem azul, né? Vai, pega o azul. Ó, azul. Passa no olho. Deixa eu te ajudar. Tia. Gente, amarelo e azul, a cor do Brasil. Uhum. Vamos passar aqui no outro. Não. Nossa, deixa eu ver. Ai, vai. Fecha o olho. Fecha o olho. Rosa! Olha aqui, Valentina. Rosa. Vai que a mamãe vai passar. Pode comer. Vem aqui pra mamãe passar. Gente, olha aqui. Que linda. Olha aqui, né? Olha aqui, fecha o olhinho aqui. Nossa, que maquiagem linda! Olha aqui pra mamãe. Olha aqui. Deixa o like, se inscreva no canal, compartilha. Eu sou a Tinha. Oi, gente. Vai. Oi. Oh.